25, tá valendo pra ele. A galera vai junto com ele. Lavinho, vai abrir e volta, vamos ver. Vem pra mim, vem passando. Seus amigos, seus familiares, qual o grau de felicidade você está nesse momento, sendo o grande campeão de ponta a ponta, uma corrida acirrada? Jota, na verdade, vencer em casa sempre tem um gostinho especial, né? Porque a gente não olha muito para o lado, mas escuta a torcida gritando. Isso dá um ânimo extra, que a gente já vem se preparo cansado. Isso acaba dando um gapzinho para a gente não deixar o adversário encostar. Mais uma vez, obrigado a todos. Uma salva de palmas ao piloto de Sonora, Paulo Sérgio, numeral 193, o grande campeão dessa categoria. Vai lá, galera. Paulo Sérgio, piloto de Sonora.